defesa. Passou Branco com o Vitor Hugo, bateu direto! E que golaço! Gol! Vitor Hugo, golaço, golaço, golaço de quem sabe, de jogador que é craque. Pegou na veia, foi lá dentro. Cruzamento rasteiro, a deixada, o chute! Tá na rede! Vinícius, é arisco, passou por dois. Vitinho, grande bola pro Michael, chute! A defesa do Vitor Cabral. A bola ainda chegou a passar ali. Da área, dominou Vitor Hugo, bateu e a bola passou zunindo sobre o gol do Magrão e atirou de meta. Ítalo, Jonathan, se joga na bola o Vitinho, mandando pela lateral do campo, pelo João Vitor. Aí vai trabalhando, Tássio, foi derrubado, é falta, faz o bloqueio, sai errado. Vitinho, empurra na esquerda, bola pro Breno, perna direita, tá! Luiz Felipe, Vitor Hugo, colocando na frente, boa bola do Vitor Hugo, o Vasco chega, o chute vem, desvia, mas para lá. Conseguiu chegar essa bola no Fabrício, Gabriel, foi bem agora para cortar o Vitor Hugo, Fabrício dividiu, ganhou.